cada despedida eu vou te amar. Secunda o meu amor, seria tempo. Antes de contar o zelo, e sempre tanto, que mesmo em face do maior encanto, ele se encante mais com o presente. Quero viver em cada bom momento, em seu louvor e de espalhar meu canto, e rir meu riso e derramar meu canto, ao pesar ao seu corpo. E assim, quando mais tarde me procuro, quem sabe a morte, a angústia de quem ama, quem sabe a solidão, quem de quem ama, eu posso dizer do amor que te amo. Que não seja mortal, posto que é chama, mas não é do quanto eu. É um ato em que se reafirma o compromisso ou mútuo e se celebra a união, que terá passado por momentos cheios de alegria, mas também complexos. Portanto, permite fortalecer o vínculo, ele abençoará o noivo, ainda noivo, e a calá, que em hebraico significa noiva. Toma um pouquinho. Bendito sejas tu, eterno nosso Deus, Rei do Universo. Shehriyanu, quando estamos em uma festa ou num momento de alegria, há uma bênção. Reino Melech HaOlam, Shehriyanu Bekimanu. Era, depois vai tirar flores, vai tirar. Sim? Bom. Queridos, podem falar algumas palavras se vocês querem. Eu queria agradecer a presença de todos vocês e dizer que hoje não é o casamento, porque o casamento já foi feito. Mas a gente queria compartilhar com vocês um pouco da nossa alegria, da nossa felicidade. Eu quero realmente reiterar as palavras do Elias e agradecer a todos aqui. Foram todos escolhidos de uma certa forma a dedo. Temos alguns dos padrinhos, Maurício, Cecília, enfim, e pessoas que não tiveram conosco em Miami pela correria que foi esse casamento, que a gente considera padrinhos, como Cláudia Con, Danilo e Débora Duro, que veio para cá. E eu tive a honra de ser levada ao altar, como, né, seria, pelo Tarico, que é o mais próximo da nossa família e como se fosse um pai para mim. Eu quero agradecer a todos e queria fazer um brinde à nossa união e agradecer a presença de vocês na nossa vida, porque vocês são, fazem parte dela.